Oi pessoal, bem-vindos ao meu canal Bela Rafa do Miquis. Hoje a gente vai fazer uma receita de cheesecake. E vai precisar de várias coisas. Mas antes você tem que se inscrever no canal e deixar seu like. E não se esquece aí, cola. Então, nessa receita a gente vai precisar de biscoito de maisena, dois sacos, dois biscoitos de maisena pra bater. É, a gente não pode bater. Que esse tipo de queijo, ricota. 400 gramas de ricota. Uma caixa de leite condensado. Que bom! Um suco de limão. Margarina. 3 ovos. Geleia de morango para cobertura. Vamos usar uma forma abre fácil. Margarina e farinha pra untar a forma. Pra começar, nós vamos fazer a massa da torta de cheesecake. Pega o biscoito maisena e tritura no liquidificador. Até ele ficar assim, ó, gente. Deixa eu tomar um pouquinho. Não, igual a areia. Vamos colocar nessa vasilha agora. Com cuidado, senão derrama tudo. Eba, gente, tem muito, hein? E vamos misturar com margarina. Vamos ver quantas colheres de margarina nós vamos usar. Vamos logo sim, pessoal. Usamos 3 colheres cheias de margarina. Agora que nós terminamos de misturar, nós vamos colocar no tabuleiro. Vamos untar o tabuleiro, cola. Para untar o tabuleiro, vamos passar margarina e cobrir de farinha. Com papel toalha, vamos espalhar margarina no tabuleiro. Deixe seu like. Ih, tô brincando, gente. Depois de espalhar a margarina, vamos jogar um pouquinho de farinha. Agora que nós colocamos a farinha, nós vamos sem sete massa. Agora vamos espalhar no fundo. Nós vamos colocar o queijo, limão, um suco de limão e leite condensado. E vamos bater tudo no liquidificador. Eu vou comer esse. Agora nós vamos colocar o queijo e o leite condensado agora. Yes. Soltou um pum. Soltou mais um. Foi leite condensado que soltou um pum. É, não é sério. Vamos colocar os 3 ovos. Agora nós vamos bater tudo. Lembre sempre de pedir ajuda de um adulto. Agora que a gente já bateu tudo, nós vamos colocar o recheio na massa. Nossa! Agora nós vamos colocar no forno médio por 30 a 40 minutos.
até a massa firmar. Agora que a torta já esfriou, vamos colocar a cobertura. Geleia de Noel. Agora nós passamos a cobertura e está pronta a nossa cheesecake. Vejam aqui como vai ficar a nossa cheesecake. Tchau, tchau! Tchau.